O sol nasce no país do tigre. O sambar adulto come em paz. Está despreocupado. Mas nas sombras que parecem listras, um tigre está à espera. O tigre é um dos predadores mais bonitos, impressionantes e poderosos do mundo. Ele também sempre foi conhecido como devorador de homens. Entre os grandes gatos, o tigre foi o que matou o maior número de pessoas. Um só tigre tirou 436 vidas antes de ser abatido. Como caçador, este gato é formidável. Ombros e quatro pernas compactos lhe dão força para atacar e derrubar vítimas muito maiores do que ele. Ele se move silenciosamente na floresta, se esgueirando para surpreender suas vítimas. Cuidadosamente, ele coloca cada uma de suas enormes patas no chão, evitando estalar qualquer graveto, o que poderia indicar sua posição. Aproximando-se cada vez mais, o tigre espera até chegar a uma distância entre 10 e 20 metros de sua vítima. Depois explode do meio dos arbustos com uma incrível velocidade. O tigre é o maior, mais ardiloso e terrível dos grandes gatos. Ao contrário do leão, ele é capaz de derrubar uma presa grande sozinho, e ele sempre caça sozinho. Raramente é visto perambulando à luz do dia, sendo por instinto um caminhante noturno. O maior número de tigres vive nas selvas do Extremo Oriente, sobrevivendo nas costas pantanosas, florestas tropicais e montanhas cobertas de neve. Quando este filme de arquivo foi feito na Sibéria, os tigres eram considerados uma séria ameaça aos fazendeiros. A caça e a captura de animais jovens para zoológicos está levando o tigre ao declínio. O tigre siberiano é a maior das oito subespécies conhecidas. Apenas alguns exemplares restam nas florestas isoladas da Rússia. Agora que estão sob proteção, seus números estão aumentando. É sabido que os tigres se originaram nas neves da Sibéria. Daqui eles migraram para o sul, resistindo à idade glacial, e chegaram ao Extremo Oriente. Somente há 50 anos, as oito raças conhecidas ocuparam esta área. Em 1975, seu território se resumia a isso. A Indochina abriga 2.000. A Índia, a tradicional fortaleza, tem menos que 1.800. A pequena floresta de Sumatra tem cerca de 800. As planícies do Nepal contêm 200. Os Sundarbans em Bangladesh abrigam aproximadamente 20. Há apenas 12 tigres javaneses. No Irã e na região do Mar Cáspio, ocorrem rumores da presença de tigres, mas ainda não houve nenhuma confirmação definitiva de sua existência.
A China abrigava milhares, mas eram extremamente desprotegidos e hoje provavelmente existem menos de 200. O tigre de Bali está extinto. O pré-histórico tigre dente-de-sabre viveu há 30 milhões de anos. Seus enormes caninos superiores tinham a forma de lâminas e eram usados para lesar a veia jugular de suas vítimas. Os tigres sempre tomaram conta da nossa imaginação. O ilustrador deste antigo livro sobre animais é claro que nunca tinha visto um tigre. Mas os romanos tinham. Este mosaico de 2000 anos de idade veio de Chipre. Os mongóis que invadiram a Índia no século XIV eram grandes caçadores de tigres. Selvagens como nesta cena, eles entendiam de conservação. Um de seus imperadores até mesmo tinha planos para uma reserva de tigres. Um descendente dos mongóis construiu este instrumento musical que representa um tigre em tamanho natural, devorando um europeu. Conhecido como tigre de Tipu, era o divertimento favorito para depois do jantar do sultão Tipu, um regente de Mysore, no sul da Índia. Tipu tinha um respeito quase que supersticioso com relação ao tigre, que só era superado por sua repugnância aos invasores ingleses. Histórias sobre a força e o tamanho deste predador supremo sempre foram muito exageradas. Muitos dos trabalhos de arte antigos foram baseados, na verdade, em fantasias. Por todo o Extremo Oriente, o tigre é um animal mágico. Na Malásia, um fio de bigode tirado do chão e colocado num recipiente contendo carne ou ossos de tigre pode matar um homem. Na Indonésia, leite de tigre é a cura para olhos inflamados e ossos moídos para mordidas de cães. Este é o Tigre Palm Garden, um extraordinário monumento a um unguento bem conhecido. Não há praticamente nada que esta panaceia não cure. Tosse, dor de estômago, náuseas e até mesmo mau hálito. A indústria da propaganda sempre ganhou dinheiro com a venda de pó de tigre. Um dos símbolos mais famosos é o tigre que você põe em seu tanque. Há 70 anos havia 40 mil tigres na Índia. Hoje, apenas alguns milhares sobrevivem. Este magnífico predador é considerado uma caça real e é caçado por reis. Este antigo e raríssimo filme foi feito pelo próprio Lord Lilithgow, vice-rei da Índia, no final da década de 30. Poucos já viram uma caçada ao vivo. A caçada foi organizada em sua honra e em honra de sua primeira dama. A caça ao tigre fazia parte da hospitalidade de uma época que já desapareceu. Hoje causaria um protesto público, mas recusar um convite do príncipe para uma caçada dessas poderia resultar num conflito diplomático. Nesta época, os tigres eram desprotegidos, as regras eram rigorosas e os limites eram aceitáveis, mas havia excessos. Um marajá acumulou 1.150 tigres durante a vida. Todos estão montados em elefantes, inclusive os batedores que guiam a caça em direção às armas.
Os caçadores viajam em cestas altas que lhes dão alguma proteção contra os ataques do tigre, assim como servem de plataforma de tiro. Um anel em forma de U, feito de tecido branco, serve como armadilha para o tigre. Os batedores dirigem a caça através do lado aberto e os caçadores estão à espera do outro lado. O tigre pode facilmente pular ou passar por esta barreira de tecido, mas ele nunca viu nada assim antes e então o tecido se torna uma parede impenetrável que o cerca. O tigre sabe que está encurralado. Para salvar sua própria vida, ele prefere atacar ao invés de fugir. Em desespero, ele ataca o último dos elefantes. A cena é chocante, mas naqueles dias, caçar tigres não era pior do que caçar raposas ou ursos. A caçada exige caças para serem abatidas e, por isso, grandes áreas foram preservadas, como o país do tigre. Hoje, os antigos campos de caça são os principais lugares onde os tigres sobrevivem. Protegendo seus habitats, os caçadores ajudam a conservar este gato formidável. Pior do que a espingarda, é esta arma que hoje é a maior responsável pelo declínio dos tigres. Por todo o seu território, as florestas têm sido derrubadas. Na Índia, o tigre está quase que completamente protegido das armas de fogo, mas a motosserra é quase tão mortal quanto uma bala. Sem floresta, sem caça, sem tigre. Este filhote faminto foi encontrado numa plantação de cana-de-açúcar. Sua mãe foi obrigada a pari-lo na única vegetação densa que restou. Mas como o corte da cana começou, ela abandonou o filhote. O confronto de populações é um sério problema. Tigres e pessoas não se misturam. No jogo da sobrevivência, inevitavelmente, quem perde é o tigre. Infelizmente, apesar dos esforços dos guardas florestais e dos veterinários, o filhote morreu 2 semanas depois. Os tigres só podem viver nas florestas que não foram destruídas. Paraíso do Tigre, no Parque Nacional de Dudhwa, no norte da Índia. Dudhwa tem florestas completamente protegidas pelo governo indiano e uma reserva de tigres selvagens. O parque também conta com o grande interesse de Billy Arjan Singh, um conservacionista apaixonado. Ele acredita que um tigre nascido em cativeiro possa aumentar a população selvagem, desde que o habitat seja protegido. Dentro do caixote está um filhote que nasceu num zoológico inglês. Billy espera que um dia ele possa viver livre e selvagem na Índia. O filhote veio de avião da Inglaterra e fez uma longa e exaustiva viagem desde Delhi. Seu nome é Tara, que quer dizer estrela, e tem 3 meses de idade. Até o dia de hoje, ela viveu atrás de barras.
A partir de agora, sua vida será muito diferente até chegar à liberdade completa. Arjan Singh é um dos líderes conservacionistas da Índia, ativamente envolvido no projeto Tigre, que é todo dirigido ao salvamento dos animais selvagens. O projeto Tigre tem tido sucesso. A Índia agora tem mais de 4 mil tigres. Arjan Singh vive numa extraordinária harmonia com os grandes gatos. Ele teve sucesso na criação de 2 leopardos que já foram devolvidos à selva. Até mesmo para ele, não é uma tarefa fácil ensinar um tigre nascido em zoológico a se tornar selvagem. Desde o momento de sua chegada, Tara mostrou sinais de seus instintos de caçador. Quando ela encontrou um búfalo domesticado, ela cuidadosamente se aproximou por trás, exatamente como faz um tigre selvagem. Os tigres não se tornam totalmente independentes até que tenham no mínimo 2 anos de idade. O recondicionamento de Tara talvez leve mais tempo. Se der certo, terá valido a pena. A recomposição natural da população de tigres é lenta. Normalmente, apenas a metade das ninhadas que tem de 2 a 4 filhotes sobrevive. Tara tem que se acostumar a viver com os elefantes e vice-versa. O elefante se sente desconfortável quando seguido por um tigre, mesmo sendo um tão pequeno. Este pode ter sido o momento mais perigoso de todos. Harriet é um dos leopardos que Billy já ensinou a viver em liberdade, mas ela sempre visita a fazenda. Felizmente, ela não se importou com a presença de Tara. Billy iniciou o treinamento de Tara levando-a para longos passeios na floresta. Tigres são de natureza solitária e Tara quase ignorava Harriet quando ocasionalmente esta se juntava a eles. Esses passeios matinais tinham como objetivo fazer com que Tara se acostumasse aos sons e ao ambiente da floresta. Assim como aos animais que um dia ela iria caçar. Um mês depois, ela é apresentada a uma grande manada de cervos, para ver como é o seu comportamento. Arjan Singh não tem ilusões quanto ao futuro dos tigres. Repetidamente, ele destaca que menos da metade dos prováveis 4 mil tigres da Índia vivem em florestas protegidas. Os remanescentes são chamados de tigres esquecidos, salvos das armas de fogo e do comércio de peles de tigres, que agora é ilegal, mas completamente à mercê de qualquer um que queira destruir seus lares em troca de um comércio temporário com a exploração da madeira. Billy espera que seu governo passe a atuar na proteção das florestas em todos os parques nacionais e santuários. Senão, todos os seus esforços para readaptar tigres à vida selvagem terão sido sem sentido. Thank you.
Desta vez, os cervos escaparam. Mas Tara está segura em Dúdua e terá bastante tempo para refinar os instintos que serão necessários para ela caçar por conta própria. A pele listrada do tigre disfarça seu contorno. É a camuflagem perfeita para o capim alto e as sombras longas da floresta. Mas as chances de pegar os cervos em campo aberto são muito pequenas. Durante o dia, o tigre procura as sombras. Imagina-se que as manchas brancas nas orelhas sejam uma ameaça para demonstrar agressividade. Da ponta do rabo até a ponta do focinho, um tigre de bengala macho pode medir mais de 3 metros, enquanto que os tigres siberianos podem chegar a quase 4. Seus caninos usados para matar ou prender podem atingir 12 centímetros de comprimento. Suas garras afiadíssimas são retráteis e são usadas para agarrar as vítimas. A língua é áspera e ajuda a raspar a carne dos ossos das vítimas. Um tigre indiano macho pode pesar entre 250 e 300 quilos. A fêmea pesa em torno de 175. Em geral, eles se limitam ao seu próprio território, que chega a 45 quilômetros quadrados. Eles mostram sua presença através de rugidos e marcas de cheiro. Nas glândulas localizadas na base de sua cauda é produzida uma substância de cheiro muito forte que é usada tanto para afastar os rivais como para atrair as fêmeas. Tigres podem subir em árvores, mas são desajeitados e deselegantes e normalmente ficam pelo chão. Eles arranham as árvores para marcar seu território e provavelmente também para afiar e limpar as garras. Em geral, eles urinam nas árvores deixando um sinal olfativo que reforça as marcas das garras nas árvores. O crocodilo macho, também chamado de mugger, vive basicamente de peixes e pequenos mamíferos. Eles são conhecidos também por atacar o homem. Os tigres os ignoram. São nadadores poderosos e muito grandes, mesmo para um crocodilo adulto atacar. De toda a família dos gatos, são os que mais facilmente entram na água e dificilmente vivem longe dela. Num manguezal perto da costa, nos Sundarbans, os tigres vagueiam regularmente entre as ilhas, nadando tranquilamente através da água.
Uma vez em terra, o tigre se mistura com a paisagem e suas listras o disfarçam, mesmo entre a vegetação verde. Ao meio-dia, os tigres gostam de se deitar na água rasa para se refrescarem. Os moradores das aldeias também usam essas águas para lavar roupa. Este é o lugar onde eles estão mais vulneráveis ao ataque do tigre. Muitos tigres encaram os homens com respeito e às vezes medo e fazem o possível para evitá-los. Já se imaginou que todos os tigres fossem devoradores de homens, mas na realidade poucos o são. Os crocodilos são mais perigosos. Especialistas estimam que 3 em cada 1000 se tornam devoradores de homens, mas o fazem por estarem feridos ou serem velhos e não poderem mais pegar suas vítimas naturais. Encontros acidentais entre tigres e pessoas podem levar à fatalidade. Um gato assustado normalmente ataca para se defender, ao invés de recuar. E esses animais logo aprendem que os humanos são vítimas fáceis. O tigre é principalmente um caçador noturno, mas também pode estar ativo ao amanhecer e ao anoitecer. Ele se alimenta de uma grande variedade de animais, desde veados e macacos até pássaros, sapos e cupins. Ele usa toda a camuflagem disponível para emboscar o veado, sua caça favorita. Ele se deita e espera o momento certo para armar a armadilha. Mas apesar da sua paciência e concentração, só um ataque em cada 20 dá resultado. Apesar de algumas vezes comer 50 quilos de carne numa só refeição, ele é um oportunista e pega qualquer coisa que esteja ao seu alcance, inclusive o langur cinza. Thank you.
A morte é instantânea. Como o tigre é um animal estritamente noturno, para observá-lo uma grande preparação é necessária, assim como o equipamento de filmagem altamente especializado. Normalmente, os caçadores constroem um esconderijo no alto de uma árvore e ficam lá a noite inteira, se necessário, esperando que o tigre passe embaixo. Para filmá-los, o esconderijo é montado no nível deles, ou seja, no chão. Um intensificador de imagens acoplado à câmera permite que lentes normais funcionem no escuro. Originalmente, o intensificador foi desenvolvido como mira para armas que poderiam ser usadas em total escuridão. Seu transporte retorna à base, deixando a noite para a equipe de filmagem, Dieter Plage, Mike Price e o Tigre. O intensificador dá uma rara visão do mundo secreto que é a selva à noite. Numa colina distante, um grande rinoceronte indiano surge cuidadosamente da escuridão, porque sabe que o tigre ronda à noite. Dentro do esconderijo, a tensão aumenta. Eles estão tão concentrados no rinoceronte que não percebem que um tigre está bem perto. A vítima é um jovem búfalo. O tigre arrasta sua vítima para os arbustos, onde poderá comê-lo longe dos olhos dos comedores de carniça e dos possíveis rivais. Para a equipe de filmagem, este foi um momento de grande tensão, mas para Mike Price a situação foi muito mais assustadora. Ele foi sozinho para um esconderijo armado no Parque Nacional de Chitauan. Nesta antiga área de caça real, os tigres descobriram que agora é seguro andar à luz do dia. Antes de serem tão intensamente caçados, os tigres eram animais mais diurnos que noturnos. Thank you.
Paciência é o segredo para a observação de tigres selvagens. De repente, um tigre se aproxima. Mesmo que apenas 3 em cada 1000 comam gente, este tigre está muito mais perto do que seria aceitável. Enquanto o tigre se aproximava do esconderijo, Price tirou a câmera do tripé e a segurou na mão para poder acompanhar melhor o tigre. As batidas de seu coração o ensurdeciam. Quando apontou a câmera para uma outra abertura, o tigre estava olhando para dentro. Era impossível manter a câmera estável. O tigre era um dos 997 não comedores de gente e provavelmente estava tão assustado quanto Price. Na luz pálida, logo depois do nascer do sol, longas linhas de tecido branco são colocadas. São muito semelhantes àquelas usadas nas antigas caçadas a tigres. As linhas brancas formam um longo funil, cujo lado mais estreito é deixado aberto. A ideia é levar o tigre para uma determinada área onde poderá ser atingido, mas desta vez com um dardo anestésico. O objetivo é a colocação de um colar com rádio transmissor para que o tigre possa ser acionado. Assim como nas caçadas reais, os batedores vão montados em elefantes. Em algum lugar mais à frente, o tigre não suspeita da armadilha. Um rinoceronte é surpreendido pela confusão. Os elefantes pressentem o tigre e ficam nervosos. Apenas o tigre parece relativamente calmo.
Quando o tigre atinge a ponta do funil, está ao alcance tanto da câmera quanto da arma. São necessários 5 minutos para que a droga faça efeito. É vital que a equipe acompanhe de perto o tigre, porque caso eles o percam, o animal poderá morrer. A vítima, agora anestesiada, é uma magnífica fêmea adulta. A única maneira de seguir um tigre dentro da selva e estudar o seu comportamento é através de um rádio. Um travesseiro de folhas evita que o tigre aspire poeira. Com o uso do rádio, foi descoberto que os tigres, apesar de solitários, são mais sociáveis do que se supunha. Na maioria dos casos, os indivíduos só têm breves encontros para o acasalamento. Depois, macho e fêmea, cada um toma seu caminho. Os 3 machos que já estão sendo monitorados acasalaram com algumas das fêmeas. Desta maneira, todas as fêmeas adultas ou estão grávidas ou têm filhotes pequenos para cuidar. O tigre anestesiado é fotografado para que possa ser reconhecido no futuro. Os tigres também podem ser identificados pela marca de por suas patas. Por isso, são cuidadosamente medidas, assim como qualquer característica notável, como seus dentes caninos. A respiração ofegante é um efeito colateral inofensivo da anestesia. É dado água ao tigre para mantê-lo confortável. O colar rádio é colocado cuidadosamente para que não incomode. Espera-se que o rádio possa ser recuperado em outra anestesia. Se não for possível, ele cairá por conta própria em 2 anos. Cada mini transmissor tem sua própria frequência. Assim, cada tigre pode ser individualmente acompanhado e ter seus movimentos anotados. O transmissor é checado para verificar se está transmitindo um sinal forte. O tigre é deixado dormindo até que o anestésico perca o seu efeito. Foi durante sua recuperação que Mike Price se viu em sérias dificuldades. Quando o tigre começou a acordar, Mike ficou sem filme e teve que descer.
A tigresa estava mais acordada do que se supunha, mas felizmente a droga ainda não havia sido totalmente eliminada. O rastreamento por rádio normalmente é feito por pequenos aviões. No Nepal, há um outro tipo de transporte mais facilmente disponível. O sinal não pode ser detectado a distâncias muito grandes em um elefante. O elefante pode chegar mais perto de um tigre, e isso faz com que os pesquisadores possam estudar o comportamento do tigre de uma maneira que seria praticamente impossível em um avião. Em cima de um elefante, o alcance pode variar de 3 quilômetros a 15 metros. Assim como o sol se põe no Himalaia, no país do tigre, as trevas da extinção podem cair sobre um dos mais magníficos predadores do mundo. Para que os tigres sobrevivam, eles precisam de reservas protegidas e um plano de ação para o futuro. Isso está nas mãos dos governos, mas as pessoas podem ajudar, apoiando os esforços dos conservacionistas. Os veados não ganharão nada se perderem seu inimigo histórico. A terra que abriga o tigre também é vital para eles. O Parque Nacional de Chitauan é tão rico em presas que é um dos últimos lugares onde quatro tigres podem ser vistos dividindo uma presa. Um tigre peloso, forte e realmente magnífico. Como o maior e mais poderoso da sua espécie, ele reina supremo sobre os grandes gatos e se coloca entre os predadores mais impressionantes da Terra.